vocês viram no vídeo passado, nós começamos a fazer um espaço para a fogueira. Pegamos essa referência da internet. Chamamos nossos amigos para ajudar. E mãos à obra. Fizemos o furo para colocar as toras de eucalipto. E passamos um impermeabilizantes na ponta. Assim ficaram as covas. Aqui já estava tomando forma. Daí foi só esperar anoitecer para estrear. E assim que ficou a noite. Teve marshmallow, bebidas e karaokê. Ainda não ficou 100%, mas seguimos melhorando. Quero agradecer também a todos os amigos que me ajudaram. Me sigam para não perder nada da construção do nosso sítio do zero.